É isso aí, Fátima. Então, vamos ver aqui agora um passo a passo, bem rápido, bem show. O tom é Ré menor, tá? Então, ó, o groove é esse, groove principal. É o refrão, tá certo? Que você pode fazer nas outras partes. Aliás, essa é a estrofe, que também você pode repetir, tá certo? Em outros momentos. Então veja que em um momento eu faço ré, dó, si bemol, lá, ré, fá, certo? Aí agora vai para si bemol. É si bemol. Lá, sol, fá, mi e o dó e volta. Si bemol, lá, sol, fá, mi. E agora o dó aqui, oitava acima, né? Tá? Aí você volta novamente, a mesma ideia. Agora você vai no si bemol lá embaixo, ó. Certo? Ó, dó, si bemol, lá, si bemol, ré, dó. Beleza? Aí você faz essa frase aqui, ó. Que é a pentatônica. Você puxou do sol, fez um slide do sol para o lá. Tocou o dó, lá, sol, fá, ré. E volta. Certo? Ó. Da música também é dessa mesma forma, ele faz uma duas vezes, né? Beleza? Da mesma forma. Ele tá tocando com palheta, mas você pode tocar com dedo, tá? A palheta seria direto assim, né? Palheta seria assim, mas você pode tocar com o dedo sem nenhum problema, tá certo? A palheta vai ser um som mais metálicozinho. Então, é isso, a parte tanto da estrofe como do refrão, né? Ele fica trocando, fica brincando ali, uma vez ele vai nesse dó aqui, outra vez ele vai nesse dó mais grave, mas é a mesma ideia, tá certo? E a parte do solo, né? Só ré, ó. Ah, vamos àquela partezinha na introduçãozinha, um interlúdiozinho pra voltar. Só isso, bem fácil. No solo é só conduzir, ó. E o Fá. A primeira vez ele faz o Dó com baixo em Mi. Ré, né? E o Fá. Agora vai para o Dó. E você faz mais outras vezes. Duas vezes. Fá. Só conduzindo mesmo, só segurando aqui, ó, direto, ó. Ré. Aí volto para aquela parte. Final. Esse ataque é o si bemol. Depois o dó. Duas vezes.
muito fácil, é isso aí. Volte o vídeo quantas vezes necessário for, né? Pra você tá pegando um groove aí bem legal, bem de cima. Beleza? É nóis, hein? Tamo junto. Valeu!